Então, eu vou mostrar pra vocês uma make, então, um pouco mais elaborada, que você pode usar pra, na noite, não vai jantar fora, uma coisa assim. Ou até mesmo de dia, se você tem um evento que exige um pouco mais de, sabe, daquele look um pouco mais arrumado, tá bom? Não é nada assim que só possa ser usado à noite, tá? Mas não é uma maquiagem que eu faço no meu dia a dia. A minha maquiagem do dia a dia você já viu. Então, eu já passei o meu protetor, já fiz os meus cuidados com a pele, tá? Que você pode ver no meu outro vídeo de preparo com a pele, todo o meu ritual diário, tá? Pra cuidados com a beleza da cutis. Então, eu já fiz, tá? Eu já tô com um BB Cream. Já coloquei o protetor solar, já pus, ó, meu protetor que eu tô usando no momento é esse daqui, tá? Eu já tô com ele, é da Profuse Insolay. E o BB Cream que eu tô usando é esse aqui da Latika, aquele que você já conhece bastante, tá bom? E a minha cor é o claro, é o bege claro, tá bom? E agora eu vou passar a base, tá? No meu dia a dia eu não uso base. Você já sabe, né? Quem tá me acompanhando já sabe. Eu não uso base no dia a dia, só o BB Cream. Mas hoje, como eu vou fazer uma maquiagem um pouquinho mais assim, eu vou usar base. Eu comprei uma base sem experimentar, duas, na verdade. Quem nunca fez isso, atire a primeira pedra. Mas eu comprei uma base bem escura, que eu achei que fosse bem clara, tá? Essa daqui é da Maybelline, tá? Essa linha Fit Me. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui dizia que era... Aqui diz que é claro singular a cor, tá? Mas ela não é tão clara, na verdade. Pro meu tom de pele, ela é bem escura. E eu tinha comprado também, há um pouco mais de tempo, essa da L'Oreal, dessa linha Visible Lift. Um lift aparente, né? Visível. E, na verdade, ela acabou sendo muito clara pra minha pele, muito branca. Então, o que eu fiz? Eu misturei as duas cores, tá? As duas têm uma textura mais opaca, mais de toque seco, assim, tá? Então, eu misturei, não tem nenhum problema. Misturei. E você, se você acabou, como eu, também comprando uma base errada aí, na cor errada, que não é da tua cor, fica aí uma dica, tá bom? E aí, eu vou passar a base. Eu gosto de colocar aqui na mão, tá? E depois aplicar. Eu posso aplicar com os dedos, às vezes eu aplico com os dedos, ou com um pincel de base. Eu, na verdade, esse aqui nem é bem um pincel de base, mas eu gosto de usar pra aplicar, tá? Então, bora lá. Ah, então a base, ok. Ah, e daí você pode também se sujar de base, tá? Não, não pode, não precisa. Base espalhada, aplicada, bonitinha. Você pode partir pra sua produção, que é o que eu vou fazer agora, tá bom? E eu vou começar pela sombra. Então eu vou aplicar a base da sombra, meio nude, meio marrom. Eu gosto de usar um pincel assim, ó, pra aplicar. Então eu vou escolher essa cor aqui, ó. Tá vendo que ela já tá bem gasta, né? Porque eu uso bastante pra fazer a base nos olhos. Então, bora lá. Você sabe já como aplica, mas... A maioria das pessoas já sabe, mas pode ser que tenha gente que não sabe ainda, então eu vou falar, tá? Sempre acompanhando o côncavo dos olhos, né? O que, que é o côncavo dos olhos? É aqui, ó. Você põe o seu dedo e sente aqui, ó, do globo ocular. Então... Essa parte aqui é o côncavo dos olhos. Então, você tenta acompanhar o côncavo dos olhos, tá bom? Com a sombra. Parte do cantinho dos teus olhos. Tá vendo? Que faz uma linha com a sobrancelha. Só isso aqui, ele já te dá um ar de saúde, delicado, básico. Você já pode sair assim, se você quiser. Passa um rímel, mas ele também serve como uma base para sua maquiagem posterior. Agora, eu gosto de usar uma sombra com glitter, assim, ela tem um pouco de glitter, um pouco brilhante, e às vezes ela espalha e meu rosto fica com glitter.
Então, o que que eu faço? Eu passo um pouquinho de base nos dedos, dou uma batidinha no, nos olhos, tá? Assim, pra que ela fixe mais, tá? Eu quero te mostrar que também dá pra fazer mesmo que você não tenha todos os produtos, tá bom? Que é o primer de sombra, tá? Que ele faz a sombra fixar, não embolar e tudo mais, tá bom? Mas eu vou fazer com a base, tá? Então eu vou aplicar um pouquinho aqui, aquele dedo anelar, que tem menos força, e vou dar uma batidinha. Ó, bem pouco, tá vendo? Não é pra pintar, é só pra você fazer uma fundação pra sombra, pra que ela não saia, tá? E aí, eu vou usar ela então, tá bom? Pra vocês verem. Que é uma sombra da Bobbi Brown. Essa daqui, tá? É a Sunlight. E aí, eu vou passar. Esse aqui é um pincelzinho da NYX, tá? Mas você pode usar o pincel que você tenha, que você esteja acostumada a passar sombra. E vou lá em cima da base. Tá ficando legal, hein? Pronto. E agora, pra finalizar a parte de sombra, quase finalizar, na verdade, eu vou usar um pigmento que também é da NYX, tá? E o que que acontece? O pigmento você também tem que usar um primer pra ele fixar, não é mesmo? Porque ele é um pozinho e ele pode cair e sair, faz uma bagunça também nos seus olhos, acaba manchando, tá? Então eu faço de novo um pouquinho da base, dou aquele toquezinho e aí aplico o pigmento. No caso, o que eu vou usar é um metálico, tá? Um da NYX, tá? Ele me parece uma asa de borboleta um pouquinho mais escuro, assim, tá vendo? Eu ponho um pouquinho na tampinha do pó, ó. Passo o pincel e aplico. Ele eu vou usar mais no cantinho dos olhos externos pra dentro, ó. Acompanhando o desenho dos olhos, tá? O formato dos olhos, ó. Ó, tá vendo aqui, ó? Às vezes a gente suja de sombra porque suja a mão e acaba passando no rosto e sujando. Depois eu vou te dar mais uma dica. Por isso que eu não vou limpar agora, pra você ver depois, tá? Aplica o pigmento. Pronto. Agora, eu vou usar esse aqui, MAC, que ele é uma cor branquinha e ele é opaco, que eu uso pra destacar em cima, próximo à sobrancelha aqui, ó. E eu passo com o dedo mesmo, tá, ó. Dá aquela iluminada, tá bom? De sombra é isso. Agora eu passo o delineador. E hoje eu vou testar, nunca usei mesmo, esse delineador aqui, a marca. Eu comprei numa loja de importados, tá bom? Então paguei R$30. Não é tão caro, mas também não é baratinho, baratinho, tá? E ela é do tipo caneta. Esse delineador é do tipo caneta. Então, no caso, ele. E eu vou testar, vamos ver. É preto, não é prova d'água, porque eu não gosto de nenhuma maquiagem à prova d'água. Porque fica pra sempre, você não consegue tirar. Então vamos lá. Acompanhando os cílios até o final. Ó, gostei, gostei da cor. Não é um preto transparente, que às vezes você compra é preto, mas ele não pinta direito, fica meio aguado, tá? Aí aqui, ó, eu vou puxar o olhinho de gato. E agora o outro lado. Pronto.
Delineador pronto, tá? Depois a gente só dá uns retoquezinhos. O que mais? Eu vou passar um pouco de lápis branco. Esse meu aqui, você já viu que é da Make Up For Ever, que é o lápis que eu mais gosto hoje, de qualquer cor, por causa da textura, da maciez e da durabilidade, tá bom? Ele não é o lápis que escorre, nem nada disso, então eu adoro. Passei dentro dos olhos. E agora, eu vou de novo com o delineador fazer uma marcação embaixo, tá? Bem rente aos cílios, mas eu não vou fazer no olho todo, tá? Vou fazer só no canto aqui, externo, tá? E agora o rímel, tá? Como eu tenho esses cílios doll lashes, né, que ele é fixo, é um cílios postiço, mas ele é um cílios que dura até 3 meses. Então eu não vou preciso passar cílios nele, tá? Mas eu passo cílios embaixo. Este rímel é desta marca, mesma marca deste delineador, que eu comprei também nessa loja de importados aqui em Curitiba. Então essa marca é Vivai e essa máscara é Extreme. Eu gostei do pincel, tá vendo? Ele é um formato de pincel que você consegue alcançar até os pelinhos mais curtinhos, sabe? Por isso que eu gostei. Principalmente para a parte de baixo, né? Para os cílios de baixo. Eu gostei bastante. Então, vamos lá. Às vezes, você pode, ó, dar só uma levantadinha nos teus cílios, se você usa também, ó. Mas só na pontinha, tá? Agora, eu vou te mostrar aquele eraser que eu já falei pra você, tá? Da Maybelline. Eu pego um cotonete simples e passo nele, tá? Eu prefiro assim. Então, ele já tem aqui, ó, no pincel dele, na cabecinha dele, ó, produto. Então, eu dou uma sujada no meu cotonete com o eraser e vou limpando onde eu sujei, ó, ó. Até onde ficou sujo de rímel, eu limpo com ele, tá bom? Porque o que que acontece? Ele não deixa espalhar, não fica preto ali onde você limpa. Porque às vezes você limpa com o dedo ou com alguma outra, ou só o cotonete úmido com água, por exemplo, às vezes. E aí, além dele tirar a maquiagem que você já passou, né? Às vezes você já tá com o rosto pronto, como é o meu caso, ele também mancha de preto, deixa ali manchado, daí não é a ideia. E o eraser não, ele limpa e como ele já é essa tipo produto de base, tá? Ele também não deixa ficar sem maquiagem ali onde você tá. Limpei. Bom, agora eu vou fazer essa pra vocês verem a marcação, tá? O contorno do rosto, pra dar aquela afinada, tal, que você já conhece. Eu não faço nada de diferente do que fazem, tá bom? Mas eu vou mostrar pra vocês mesmo assim, tá? Então, ó, o meu é o da NYX. Essas cores aqui, tá? Então, onde que eu vou passar o escuro? Aqui. Não, eu não sou índia. Eu gosto de fazer aqui, ó, pra dar uma sensação de rosto um pouco mais fino também, tá? Mas eu uso o mesmo, a mesma cor, misturada com essa aqui um pouquinho mais escura, tá? Eu misturo e faço no nariz. Ó, eu uso o pincel assim, ó, viradinho assim, ó, pra ficar só a pontinha dele, tá? Uma linha mais fina, mais leve. E a mesma cor misturada. A minha testa, como não aparece muito porque eu uso franja, eu nem me preocupo muito, mas a gente faz tudo. Todas as etapas, certo? E aí, você usa um clarinho
na região. Eu gosto de usar esse daqui, que é da Lancôme, tá? Que é o corretivo mesmo. É um corretivo normal que você usa pra tudo, mas eu gosto de usar ele pra fazer a parte clara. Eu ponho um pouquinho aqui. Na verdade, eu pus muito nesse caso. Não vai. Esse tanto que eu pus, gente, dava pra usar de base. A gente se empolga, né? Na hora de gravar, e fica louca aqui, né? Mas é só um pouquinho, tá? Tem um monte aqui. Aí eu passo com os dedos, fazendo esse cone aqui, ó, que é pra ser tipo um V, né? É assim que você passa o corretivo de qualquer maneira, tá bom? Fazendo esse V. Não é só embaixo dos olhos. Então, aí passa um pouquinho aqui na parte de cima do meu nariz, no queixo, aqui, aqui. Tá? E aí, com este pincel, tá? Que todo mundo já conhece, pra espalhar. Mas, quero mostrar pra você que não precisa ser esse pincel. Pode ser qualquer outro pincel que você tenha, ou até mesmo se você quiser com uma esponjinha, uma coisinha assim, tá? Com os dedos eu acho que não fica legal. Tá vendo esse pincel aqui, ó? Bastante pelos, pelos curtos, também dá o mesmo efeito pra misturar, tá bom? Agora, eu vou fazer a sobrancelha, que eu uso, vou usar hoje um lápis, tá bom? Esse lápis aqui é da Vult, que eu comprei já faz algum tempo, pode ver que ele tá pequenininho, numa farmácia. Lápis pra sobrancelha loira. E eu pinto mesmo, ó, ó, contornando, depois preenchendo. Ai, meu Deus, borrei, deixei muito grossa. E agora? Eraser. Cotonete. Eraser. E bora. Pronto. E eu passo um gel nela. Também já mostrei pra vocês esse gelzinho aqui, que é da Benefit. Ele é transparente, só pra ele fixar mesmo os fios. Os meus fios são um pouco rebeldes, assim, mesmo. Então, esse aqui, ele fixa os fios, tá? Além daquele iluminador de sombra que eu passei, eu também gosto de usar esse da Benefit, que é, próprio pra sobrancelha, pra destacar, entendeu? Ó, passo. E aí, com os dedos mesmo, ó. Agora, pra finalizar, o querido e último, mas não menos importante, blush. Eu vou usar esse de cor mais pro pêssego, da MAC, tá? E eu gosto desse formato de pincel pra fazer o blush, tá legal? Este meu pincel eu adoro, e faz tanto tempo que eu tenho que eu nem me lembro que marca que é. Então, dá aquela corzinha, tá bom? E aí, aqui você tá pronta. Mas se você ainda quiser dar um toque mais especial, você pode também usar um iluminador mais potente, tá? Para as regiões onde você quer destacar. Eu tô usando aqui também um
um iluminador também da Benefit, que é esse aqui, tá? Ó. Ele é um rosinha bem brilhante, tá cintilante assim. Põe um pouquinho no dorso com o dedo anelar, eu, ó, assim e passo nessa região C aqui. Aquela iluminada mesmo, aquele glamour. Você passa, pode dar uma batidinha. Tá? Dá um brilhozinho ali. Do outro lado, obviamente, né? Na pontinha do nariz. Entre os lábios e o nariz. E no queixo. E batom, né? Batom, aí você escolhe de acordo com o seu look do dia. Que eu vou mostrar pra vocês. A minha produção finalizada com o look agora. Ó, então esse é o look de hoje, tá? Eu escolhi um vestido vermelho de manga longa e um colete preto, tá? Meia calça fio 80, preta, e uma botinha de cano curto preta também. Um salto 7, basiquinho. E aí, o que, que você achou? Gostou? Então, dá um like aí. Não se esquece de se inscrever no canal. E também me segue lá no Instagram. Beijo, beijo, beijo. Fica com Deus. Deus te abençoe muito. Beijo rosa e vermelho.